Começa agora Chefe do Bairro. Oferecimento Sazon. Primeiro quero agradecer a presença de vocês três. Muito obrigado. Raimundo Souza, grande ator da Record e do Brasil. Grande jogador de futebol também. E corintiano. Aliás, a gente se encontrou a última vez. Final da Libertadores. Vamos fazer agora. Vamos fazer um marketing pra gente ir pro Japão. Camila Rodrigues, muito obrigado pela sua presença. Obrigada a você. Obrigado, viu? Rodrigo. Do Mocotó, muito obrigado. E do Brasil também, um grande chefe do Brasil. Obrigado pela tua presença. Prazer. Celso e Cris, vocês vão comer bem, tá bom? Você não vai agradecer a nossa presença? Celso, muito obrigado pela sua presença. Obrigado, Cris, muito obrigado. Já estamos aí, viu? Pode vir amanhã, todo dia. Conta com a gente, a gente vem. Convidados, tá bom? Na quinta, no feriado, na sexta, a gente vem também. Estamos aqui, segunda, terça. Não, feriado, vocês estão convidados a vir. Tá, quinta e sexta, eu venho. Ao vivo. A gente aceita. Vocês estão convidados, tá bom? Ao vivo. Tá? Estão convidados, não, estão intimados. Tá bom, segunda e terça também, tá bom? Também, a gente vem. Se quiserem vir sábado e domingo, vem também. Tá bom. Olha só. Não. Obrigado pela sua presença. Vocês que são as estrelas hoje, você vai aprender uma receita maravilhosa. A primeira é da Denise, que é uma pizza de batata. Uhum. Por que você fez essa receita? Por que você criou ela? Criei ela para meus filhos amam, né? Pizza de batata. Eu aprendi com a minha sogra a base e eu só incrementei para meus filhos que adoram pizza de batata. Daí, a base era só batata antes? Era batata, o creminho e o queijo, mais nada. Eu acrescentei e deixei ela mais solidificada, mais bonita para... Então, valendo uma vaga na final, fica tranquilo, fica à vontade. Ó, primeiro a batata, você corta numa lasquinha? Isso, uma lasquinha, não muito grossa, nem muito fina. O pessoal em casa tá vendo aí. É, porque se você cortar ela muito fina, ela vai enrugar, tá vendo aí? Isso, ela vai, isso, ela tem que ficar retinha. Vamos ver se esse óleo aqui já tá no ponto. Ó. Tá, pode pôr, não tem problema. Pode pôr assim? Isso. Vai pondo, não põe tudo junto. Não põe o dedo junto. Uma por uma, tá. Isso, pra elas não grudarem, tá? Você frita uma por uma, não, coloca tudo, mas vai pondo uma por uma, né? Tá, vou deixar assim. Isso. Isso, né? Isso mesmo. Fritar a batata, eu tô fazendo direito. Isso. Então tá bom. Correto. Aí, então a gente frita a batata, tem algum ponto importante para deixar? Ela não pode ficar muito dourada. Ah, tá. Você deixa ali quanto? Um minuto, mais ou menos? Isso, ela tem que, vai ficar bem, não pode ficar muito dourada. Tá. Aí, ó, eu vou tirar uma pra você ver. Não, mais tempo. Mais um pouquinho, ela fica. Mais tempo. Aliás, sua pizza tá aqui no forno. Vocês fiquem à vontade, se quiserem perguntar alguma coisa, Camila, Raimundo, fiquem à vontade. Vem dar uma olhada, vem ver como é que ela tá. Pode desligar. Pode desligar? Ele nunca presta atenção na minha pergunta, né? Pode desligar. Vai demorar pra ficar pronto? 10 minutos. Ó, toda vez a mesma coisa, as perguntas do Celso, sem pé nem cabeça, sempre. Eu tô amando vocês dois, o romance dos dois aqui tá ótimo. A gente é igual aquele, sabe aquele irmão? Eu sou aquele irmão mais velho, bem mais velho, irmão mais velho, né? E tem um irmão que é bem mais velho, bem tipo 10 anos a mais. Então, é isso que acontece. É o que acontece, mas tá lindo. Assim, nesse ponto aí. Nesse ponto tá bom? Pode ficar um pouquinho mais douradinha, mas vai do gosto também. Tá. Que é mais crocante, pode deixar ela mais crocante. Deixa eu mostrar pra todo mundo em casa, então. Então, não deixa dourar. A primeira coisa, não deixa dourar. Crocante, né? Deixa ela crocante. Exatamente. Então, nesse ponto, a gente tira. Exato. E daí, deixa escorrendo aqui. Deixa escorrendo. Vamos começar a fazer a massinha? Mostra para todo mundo como faz. Porque embaixo... Aliás, vamos pôr a batata, isso, que acho aqui, que é para é o pessoal isso. memorizar em casa. Exatamente. É mais simples. Você, com a batata, então, a batata frita, você pega forrar. Uma forma que você tem em casa, uma forma de Não de precisa pizza. Untar a forma, não precisa nada. Porque já contém o óleo da batata que você fritou, né? Tá. Pra não ficar muito gordurosa. Aí a gente vai colocando a batata isso, direto. E vai cobrindo todos os buraquinhos. Isso. Então, ó. Todinha vai ficar. Embaixo... Não deixa nada aparecendo a forma de baixo, né? Ah, não pode aparecer. Quanto então, mais vou juntar batata mais. Você colocar, mais gostosa ela fica. Ah, é? É. E vai... Coloca assim, pode colocar até um pouquinho em cima uma da outra. Pode. Não tem problema. Exato, faz assim, depois você vai cobrindo... Ah, os buraquinhos. Os buraquinhos. Pode fazendo assim, ó? Pode, desse jeito mesmo? Tranquilo. É isso? Quanto mais batata, mais gostosa. Tá. Então, olha, você tá aprendendo uma pizza de batata gostosa. Foi meu café da manhã, muito bom. E depois você vai aprender um doce ainda de quebra. Tem um hoje é um doce contra um salgado. Os jurados vão comer bem. E você de casa vai aprender duas receitas maravilhosas. Assim, agora nós vamos fazer o creme. Muita gente tem medo de fazer massa, principalmente a massa da pizza em casa. O que eu achei interessante dessa receita é que você faz a cobre como se fosse a massinha com a batata, mas ela incrementou com um creminho muito legal. Para fazer o creminho são... Primeiro, uma xícara de leite. Uma xícara de leite. Pode ser usado água, para quem tem sensibilidade ao leite. Quem não pode, então,
tá? Por conta da lactose, tomar o leite. Isso, pode fazer a mesma receita com água. Então, uma xícara de leite, dois ovos. Aí eu bato. Não precisa de liquidificador, não precisa de nada. Uma xícara de leite, dois ovos. Na mão. 5 colheres de trigo, colocadas pouco. Então, 5 colheres de sopa de farinha de trigo. Vai colocando aos poucos. Na sequência, a gente vai colocar um caldo sazon de legumes. Isso. Essa pizza você está fazendo, então, com queijo, com calabresa, você coloca o... De legumes. De legumes. Se você for fazer de frango, você pode colocar o sazon de frango. De frango. Sazon, o segredo do amor das suas receitas. E, além disso, te dá muitos prêmios. Para conhecer mais, acesse www.promoçãosazon.com.br. Participe. Mais um pouquinho? Pode pôr tudo? Então vai colocando aos poucos. Então a gente colocou o leite, os ovos. É, não pode ficar uma massa nem muito grossa, nem muito fina. Lembra uma massa de panqueca para vocês que vão jogar. É a massa que ela está fazendo? Essa é a massa. Não é a massa pronta, não. Essa massa vai servir para juntar todas as batatinhas. E para dar sabor também. Aí, aqui o sazon de legumes. Vai ter sabor também na massa. Bateu, olha só que interessante. Eu vou colocar ali na frente para todo mundo em casa ver direitinho. Edu, só uma coisinha, né? Pôr um pouquinho de sal em cima aqui da batata. Quer que eu ponha? Um pouquinho, não muito, tá? Um pouquinho de sal, Isso, em cima da batata. Então, um pouquinho de sal. Vai do gosto também. Tem pessoas que não gostam de coisa salgada, então você diminui, né? Pode colocar. Daí você joga aqui. Daí aqui em cima a gente põe. Faz assim. Quer que eu vá colocando para você? Eu vou colocando. Eu vou dividindo, é isso? Isso. Vou colocando devagarinho, é isso? Põe toda na massa. Ó, vai jogando assim. Aí vai cobrindo ela toda. Daí a gente vai colocar o queijo, pode ir colocando se você quiser. Eu vou... Tem que esperar você colocar tudo. Toda a massa primeiro. Desculpa. Aí mais um pouquinho. Aí, perfeito. Aí, cobriu inteiro. É, você dá uma mexidinha. Cobriu, dá uma mexidinha para os lados. Cuidado para não mexer, se você mexer demais, ela vira e vai a batata, vai virar um prédio de batata. É, só dá uma mexidinha para ela cobrir tudinho aqui nas bordas. Aí, vamos. Queijo ralado. Por quê? Se você pode usar queijo fatiado, mas o queijo ralado fica muito mais gostoso, porque quando a massa cresce, mistura com o queijo. Tá. E a gente vai usar todo esse queijo aqui? Todinho. Lembra uma pizza mesmo, é uma pizza. É uma pizza de batata. É. Quanto mais queijo, mais gostoso. Mais queijo, mais gostoso. Aqui a gente está colocando mais ou menos uma xícara e meia de queijo. Aí a gente vai colocar. Daí você pode colocar como você quiser. O sabor, se você quiser colocar presunto, desfiado aí. Aqui a gente vai colocar. Calabresa, oi. Camila tá com água na boca, ela tá desesperada, que tá engraçado de ver, viu? Tá um negócio, gente. Vai ver a sua pizza como tá, se já tá, já tá no ponto. Aqui eu posso deixar que eu vou colocando. Fazer em casa. Aliás, fiquem tranquilos que não é essa que vocês vão comer, essa daqui a gente tá ensinando pro pessoal de casa só. Tá no ponto? Tá. Quer tirar ela? Não, quer que eu tire? Pra não esfriar. Que bom. Eles estão morrendo de fome. Tá bom aí? Tá perfeito? Isso. Tomate. Tomate. Tomate por cima. Ah, guarda espaço pro doce depois, viu? Que ideia boa, Edu. Não precisa nem pedir, né? Põe esse aqui também. Pimentão colorido. Quem não gosta, não precisa usar. Pimentão. Vai do gosto de cada um no recheio. A base é a batata. O que não pode faltar é a batata e o creme. Aí o recheio você faz do teu gosto, né? Perfeito. Aí aqui é um temperinho aqui que eu faço com orégano, cebola seca, alho e tomate. Você compra pronto no mercado e mistura para jogar em cima da pizza. Ah, e põe para assar. E daí você coloca na sequência para assar. Essa é a receita da Denise que você está acompanhando. Vai ficar mais ou menos 20 minutos num forno convencional. Se for elétrico, pode ficar um pouquinho mais. Aliás, vamos mostrar o ponto aqui para todo mundo ver. Você coloca uma cebolinha também. Cebolinha para deixar. Coloca uma cebola para fazer. Azeitona. Vai. E quem quiser variar, a base é simples. A base é a batata e o creminho que a gente aprontou. Se você quer fazer de outro jeito, precisa limpar a cozinha, limpo. Deixa isso daí comigo. Vem cá, vamos ver teu prato. Vem cá, vamos servir para todo mundo. Ó, tá no ponto? Tá ótimo? Ótimo. Então vamos tirar aqui. Os convidados vão comer no intervalo. E na volta vocês vão aprender mais uma receita. Queima a mãozinha, queima. Aqui, a luva. Queima a mão, queima. Já foi. Queimou, já queimou, eu vi a carinha. Já foi, já queimou. Eu vi a cara.
Já queimou lá. A risada. Olha, olha como fica. Queimei. Olha como fica.